queira te ver caído, triste, ferido e abatido. Não se renda, não se entregue. Ainda que muitos queiram ver teu fim, te apontem, caluniem, falem mal de ti, tudo isso é em vão. E nada poderá te atingir, porque o Deus que te escolheu está cuidando de ti. Ele abala a terra, move o céu dos céus, pra não te ver cair. E se alguém te amaldiçoa, ele põe a mão, usa a boca de um profeta e transforma em bênção, como fez com Balaão. Pois não há poder na terra que possa mudar o propósito de Deus que você confia. Se Ele já te abençoou, ninguém pode revogar. Abençoado está, pode confiar, pode confiar. Ele já te abençoou, não podem revogar. Pode confiar, pode confiar. Ele já te abençoou, não podem revogar. Abençoado está, abençoado está. Ele já te abençoou, abençoado está. Abençoado está, abençoado está. Nada poderá te atingir, oh, porque o Deus que te escolheu está cuidando de ti. Ele abala a terra e move o céu dos céus pra não te ver cair. E se alguém te amaldiçoa, ele põe a mão, usa a boca de um profeta e transforma em bênção, como fez com Balaão. Pois não há poder na terra que possa mudar o propósito de Deus que você confia. Se Ele já te abençoou, ninguém pode revogar. Abençoado está, pode confiar, pode confiar. Ele já te abençoou, não podem revogar. Pode confiar, pode confiar. Ele já te abençoou, não podem revogar. Abençoado está, abençoado está. Ele já te abençoou, abençoado está. Abençoado está, abençoado está. Pode confiar, pode confiar. Ele já te abençoou, não podem revogar. Pode confiar, pode confiar. Ele já te abençoou, não podem revogar. Abençoado está, abençoado está. Ele já te abençoou, abençoado está. Abençoado está, abençoado está. Ele já te abençoou, abençoado está. Pode confiar, pode confiar. Ele já te abençoou, não podem revogar. Pode confiar, pode confiar. Ele já te abençoou, não podem revogar. Abençoado está. Está abençoado, está abençoado. Se o Senhor determinou, está concretizado. Está abençoado, está abençoado. Se o Senhor determinou, está concretizado. Está abençoado, está abençoado. Se o Senhor determinou, está concretizado. Está abençoado, está abençoado. Se o Senhor determinou, está concretizado. Está concretizado.
Davi, daquela nação. Era o mais pequeno entre os seus irmãos, pastoreando ovelhas no campo ficava. Em meio àquela relva Deus adorava. Mas enquanto isso o tempo corria, o ponteiro do relógio do céu se movia. De repente Deus falou com Samuel: o relógio está marcando o último segundo. Vai ungir Davi a rei de Israel. Enquanto você vai orando, adorando, exaltando, o ponteiro do relógio lá no céu está marcando. Cada instante que se passa se aproxima da hora que Deus programou para te dar vitória. Enquanto as lágrimas que molham o seu rosto vão caindo pra te entregar a bênção, o Senhor está agindo. Vai glorificando aí porque chegou a hora. É o último segundo, vai bater agora. Agora está chegando a hora da tua vitória. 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 O relógio está marcando o último segundo. Está chegando a hora da tua vitória. Quem era Esther que ninguém sabia? Somente por radaço alguém lhe conhecia. Mas enquanto ela Deus adorava, o ponteiro do relógio do céu trabalhava, marcando segundos pra mostrar a hora que Deus tinha programado pra lhe dar vitória. Esther foi vencedora, assim a Bíblia diz. Quando o relógio marcou o último segundo, Deus lhe fez rainha daquele país. Enquanto você vai orando, adorando, exaltando, o ponteiro do relógio lá no céu está marcando. Cada instante que se passa se aproxima da hora que Deus programou para te dar vitória. Enquanto as lágrimas que molham o seu rosto vão caindo pra te entregar a bênção, o Senhor está agindo. Vai glorificando aí porque chegou a hora. É o último segundo, vai bater agora. O relógio de Deus está marcando o último segundo agora. Está chegando a hora da tua. Cada instante que se passa se aproxima da hora que Deus programou para te dar.
lágrimas que molham o seu rosto vão caindo pra te entregar a bênção. O Senhor está agindo, vai glorificando aí, porque chegou a hora. É o último segundo, vai bater agora. Vai orando, adorando, exaltando o ponteiro do relógio lá no céu. Está marcando cada instante que se passa, se aproxima da hora que Deus programou para te dar vitória. Enquanto as lágrimas que molham o seu rosto vão caindo pra te entregar a bênção, o Senhor está agindo, vai glorificando aí, porque chegou a hora. É o último segundo, vai bater agora. Marcando o último segundo.